Esse é um momento muito difícil. Um momento em que não imaginávamos que pudéssemos enfrentar. Mas ele está aí. E cada um de nós, com o seu conhecimento, com o seu dom, com o seu talento, pode fazer a sua parte e deve fazer a sua parte. Eu vou fazer a minha. Vou ler um texto de alguém que eu não conheço, mas talvez seja o melhor texto que eu tenha lido nos últimos dias. Foi necessário. Foi necessário o vírus para desacelerar o planeta. E ele veio para dar uma bofetada na nossa cara. Foi necessário um vírus para olharmos com cuidado, zelo e percebermos a fragilidade dos nossos idosos. Foi necessário um vírus para os pais ficarem com seus filhos e não atribuírem essa responsabilidade aos avós, às babás, a outras pessoas. Foi necessário um vírus para entendermos e lembrarmos de conversar com Deus, pois isso andava meio fora de moda. Foi necessário um vírus para fazer a gente orar, para fazer a gente rezar pelo mundo e não só por nós, por todo mundo mesmo. Foi necessário um vírus para voltarmos a ter fé, para acreditarmos. Foi necessário um vírus para mostrar que classe social, raça, crença, orientação sexual não tem diferença diante de uma epidemia, de uma pandemia. O vírus fez a gente perceber que somos um, mas que a individualidade, o individualismo não resolve nada. Que precisamos, na verdade, de todos. O vírus deu uma trégua na polaridade. Afinal, estamos todos no mesmo barco, olhando na mesma direção. O vírus nos privou do abraço, do simples abraço, para percebermos o quanto ele é valioso. O vírus fez a gente perceber o quanto nossas mãos precisam ser higienizadas e que com esse hábito evitaríamos muitas doenças. O vírus desacelerou até o consumismo, pois as pessoas não vão sair por aí comprando, comprando e comprando. Sairemos de casa para comprar apenas o necessário. O vírus fez cair os pedidos de fast foods, de deliveries, pois percebemos que cozinhar para nossa família é a forma mais segura de alimentá-los. Isso também andava meio fora de moda, né? O vírus veio nos mostrar que o ar pode ficar mais puro com a diminuição dos carros circulando e mostrar que as pessoas podem caminhar mais. Elas estão evitando o transporte público, por exemplo. O vírus veio nos ensinar a agradecer todos os dias por estarmos saudáveis. O vírus veio nos lembrar o quanto a vida é frágil e que precisamos cuidar do nosso corpo, mas nunca esquecer da nossa alma. O vírus veio nos mostrar que não devemos subestimar as coisas pequenas. Afinal, ele é tão pequeno, invisível a olho nu, mas está mudando o comportamento do mundo. Foi necessário um vírus para a gente acordar. E aquele tempo que sempre dizíamos que não tínhamos, se lembra? Então, o vírus nos mostrou que ele existe. Será que aprendemos a lição? Será que estamos nos conscientizando? Vem aí uma nova sociedade. E ela já está entre nós. Boa semana. Fiquem em casa e sobrevivam.